Olá pessoal, tudo bem com vocês? Pessoal, eu vou mostrar para vocês como prometido, né? As linhas que uma cliente pediu para mim estar fazendo um tapete com as linhas de sobra, que é esses aqui, ó. Eu tô mostrando para você e vou transformar essas linhas aqui, pessoal, em tapete. Eu vou transformar essas linhas em tapete. Ela falou que podia ser qualquer modelinho, é misturar, falou o que der para fazer, porque essas linhas ela não ia mais, né? Ela ganhou, na verdade, e tava lá parada. Então, eu vou transformar isso aqui, pessoal, em tapetes. E vocês vão ver, tá? É, pessoal, eu tô gostando meio assim, porque eu tô gripada, muito gripada mesmo. Olha que cor linda, se tivesse bastante dela, né? Tá vendo? Só pouquinho, ó. Nossa, eu amei essa aqui, ó, que linda, olha. Amei essa aqui também. Só o amarelo que... Esse amarelo aqui, ó, parece que eu já tinha trabalhado com ele naquela outra cliente, né? A peça também tinha uma dessa cor. Ou não, é a cor mais diferente, né? Não, amarelo não, diferente. Mas essas aqui, eu amei essas cores aqui. Esse rosa também. Isso aqui também é bonito, olha. E vamos lá, né, pessoal? Essas outras aqui é bem sobra mesmo. Bem sobra, eu nem sei o que eu fazer. Parece que já tinha... A pessoa parece que tinha fazido e desmanchado, ó. Tá vendo aqui? Eu vou ver o que eu posso fazer. Mas eu vou dar início aqui, pessoal. Eu vou começar por esse aqui, ó. Vou fazer aquele mesmo modelinho que eu fiz, que eu vendi, né? É, pra cliente que pediu. E vou fazer, iniciar aqui com esse aqui. E vamos ver até onde vai, né? Então, vamos lá. Vamos trabalhar, que agora tem muito trabalho. Vamos dar início. Vou dar início a essa cor aqui, ó. Você que não é inscrito, já se inscreva, deixa o joinha, compartilha e comenta para fortalecer este canal. E vamos lá para o vídeo. Então, pessoal, como eu falei para vocês que eu ia iniciar com essa linha, né? Já iniciei aqui, tá vendo? Esse modelinho. Eu creio que vai ficar lindo, pessoal. Olha só. Vai ficar lindo, já tá assim já, ó. Tá ficando lindo, né? Então, vamos lá. Eu só vim mostrar pra vocês, como eu falei pra vocês, né? Que eu ia estar iniciando. Assim que eu fazer essa parte toda, eu volto com vocês mostrando, tá? Vou mostrar passo a passo desse. É, eu posso dizer caminho de mesa. Dá pra ser um caminho de mesa também, que a linha parece ser a 6, ó. Mas como a pessoa que. Parece que usou ela e desmanchou. Aí ela inchou um pouco, deu um defeitinho nela. Mas eu creio que isso aqui deve ser a 6. Mas dá pra fazer um tapete ou um caminho de mesa. Vamos ver. Mas o caminho de mesa eu acho que é bem mais fino. Vamos ver, né? Como é que vai ficar. Depois de pronto, nós vamos ver como é que vai ficar. Mas tá ficando lindo, né, pessoal? Já vai deixando seu joinha, compartilhando, comentando bastante, tá bom? Tá aí nosso Instagram. Nos segue lá no Instagram, tá bom? Sempre eu posto vídeos novos lá, tá bom? E o meu dia a dia lá também, tá bom? E lá dá pra gente bater um bate-papo bem legal pelo Instagram. Então, me segue lá. Arroba cantinho da Cris Neves. E vamos trabalhar, né? Então, pessoal, está assim a nossa peça. Olha o caminho de mesa, como é que tá ficando lindo. Pessoal, tá ficando lindo. Eu tive que dar uma parada, pessoal. Como vocês podem ver, eu tive que lavar, ó, a capa aqui, ó. Aproveitei o solzinho que deu, olha. Lavei. Olha só, deu uma geral na minha casa. Já limpei o fogãozinho, tá tudo limpinho. Tudo organizadinho. Tirei poeira. Lavei roupa, pessoal. Mas eu lavei tanta roupa ontem. Foi ontem que eu lavei roupa. Aí choveu, eu tive que colocar essas roupas aqui pra dentro. Depois tive que tirar de novo. Agora eu tirei, joguei. Tá tudo jogadinho assim, pessoal. Por quê? É por causa que abriu o sol agora e eu aproveitei. O Rafael ontem deu uma capinada no quintal. Olha só. Ontem eu lavei roupa sem aguentar, pessoal. Sem aguentar nada. Graças a Deus, mas o quintal tá limpinho, ó. O Rafael limpou ontem, capinou. Olha só. Tá tudo capinadinho, que ele capinou, varreu. E colocou o lixo pra fora, que hoje tinha o carro do lixo, né? Aqui as capas que tá secando. Só, qualquer solzinho que dá, ó. Troquei as cobertas, né? Da cama, lavei as que tava. Tava precisando. E isso aí. Lavei o tênis Davi. Lavei o tênis Davi. Vou mostrar pra você. Deu uma lavadinha na louça agora. Tênis Davi eu lavei, ó. Tava passando da hora também, ó. Aqui não limpa mais do que isso aqui, não, mas eu lavei. Tá lavadinho. Tudo lavadinho, pessoal. Loucinha lavada que eu acabei de lavar. Aqui é o arrozinho, ó. Que eu vou fazer, porque daqui a pouquinho a Vivi chega da escola, pessoal.
E é isso aí, pessoal, mas eu tô gripada, gripada, mas gripada mesmo, não é pouco não, tá? Tô muito gripada, mas o sol tá assim, ó, meu Deus do céu. Olha só, pessoal, deu até lodo aqui no chão de tanta chuva que choveu, olha. As plantinhas, como é que tá linda, a rosa do deserto tá linda. Tudo lindinho, ó. E eu vou voltar a trabalhar, né, pessoal? Como eu falei pra vocês, isso aqui agora vai ser um caminho de mesa mesmo, tá, pessoal? Peguei a linha mais fina, essa aqui é a 6, ó, é a linha 6. É própria pra caminho de mesa mesmo, tá? Então, isso aqui vai ser caminho de mesa. E é isso aí. Vou tentar pegar só as linhas número 6 que a cliente pediu pra mim tá fazendo esse caminho de mesa. E aqui tá tudo ok. Minha casa tá tudo ok. O sofá. Eu acho tão estranho, pessoal, quando fica sem capa. Eu já acostumei colocar a capa no sofá. Quando não põe, eu fico assim estranhando. Mas aqui, agora eu vou terminar, tá, pessoal? Esse trabalhinho aqui. E vai ficar tudo ok. Então, pessoal, estou aqui, ó. Trabalhando bastante, pessoal. Mesmo gripada, gente. Às vezes eu tô com a cabeça doendo. Tô aqui, ó, fazendo crochê. Aí, às vezes, eu paro. Eu estou tendo febre. Aí, eu tomo paracetamol. Às vezes, tô com um frio. Tá um calor que eu tô sentindo frio. E o tempo aqui tá assim, pessoal, agora tá chovendo, ontem mesmo eu lavei roupa, choveu, eu tive que sair correndo, pegando essa roupa lá, Rafael. Depois aí hoje eu já tive que colocar pra fora novamente, meu Deus, tá uma loucura, né? E a gente não para como dona de casa, como vocês viram. E daqui a pouco é hora de eu parar pra fazer almoço pra Vitória, porque daqui a pouco ela chega da escola. Gente, a vida da gente é verdadeiramente uma correria, né? E mesmo doente a gente não para, né? Mesmo doente. Olha só. E eu tenho emagrecido, viu, pessoal? Acho que eu emagreci uns 4 quilos depois dessa gripe. Menina do céu, pelo amor de Deus. Porque a primeira coisa que tira a gripe é a fome. A gente nem tem vontade de comer, de alimentar, não tem. Eu mesmo, quando adoece, e a garganta inflamada. A Vitória já tá queixando também, parece que tá querendo gripar. Eu falei, meu Deus do céu. Ai, eu sou quase de não beber água. Tô falando, só tenho que beber água. Minha garganta tá seca. E junta esses tapetes que soltam um pó, aí você pensa como é que fica, né? Eu até então, pessoal, tava pensando que ela era alergia que eu tava, né? Mas eu fui ver que é uma gripe mesmo. Uma gripe mesmo que tá geral essa gripe. Gente, essa linha nessa cor é linda, né? Eu achei linda. Eu achei linda. Esse caminho de mesa, pessoal, ele vai ficar bem colorido. Como eu falei, não é meu, né? Foi uma pessoa que uma irmã pediu para me estar fazendo esse caminho de mesa para ela. Então, não é meu. Tô cobrando só a mão de obra para trabalhar. E é isso aí. E eu tenho mais encomenda, como eu falei para vocês, tem mais encomenda, né? Gente, eu fico pensando até, eu fico cansada. Como eu tô gripada, eu tô cansada, sabe? A gente conversa, a gente sente que a gente tá cansada. Tá cansada, assim, nossa, uma gastura. Tipo uma falta de ar, sei lá. Mas é isso aí. A gente não pode parar, né? Ó, o tempo tava. O sol tava quentinho. Hoje amanheceu o sol quente. Mas parece agora que o tempo já tá querendo fechar de novo. Eu tenho certeza que é mudança do clima, gente. Não tem como a gente não gripar, não. Tá geral, tá criança, tá adulto, tá idoso, todo mundo tá gripando. Todo mundo tá gripando. Aí ontem eu lavei roupa, agora dei uma organizadinha na casa, como vocês viram, né? Lavei os forros de cama. Gente, aqui em casa o que tá acontecendo? Choveu, choveu e fica só fechado, não tem área pra abrir a janela. Então a janela fica tudo fechada. Agora pensa, a casa ficou cheirando mofo, mofo mesmo. Os lençol, que é cheio de mofo, parece que moia, será que cai cisco do telhado? Aí dá uma gastura. Aí eu peguei e falei, não, vou lavar tudo. Aí troquei ontem os lençol tudinho da cama. Os lençol da cama eu troquei tudo. Tudo, tudo, tudo. Coloquei tudo novinho, cheirosinho. Tudo cheirosinho. Novo que eu quero dizer se limpo, né, pessoal? Troquei. Troquei o meu, troquei Davi. Nossa, Deus. Eu fico falando, eu penso assim, as lagartixas nos acompanham, sabe? Lá na outra casa eu namorava, era cheio de lagartixa, aqui também tá cheio. Tem uma casca lá dentro do quarto de Vitória fazendo sujeira lá.
E eu gosto das lagartixas porque elas comem escorpião, né, pessoal? Eu acho, né? Ela come, né? Ela come escorpião. Por isso que eu não gosto de judiar delas, não. Eu dou alimento pra elas. Tem uma que ficou umas aqui, ó, as branquinhas. De dia elas somem. Mas chega à noite, elas ficam tudo ali, ó, caçando besourinho. E eu gosto. E se tiver qualquer tipo de inseto, aranha, esses três comem. Aí é bom. Isso faz uma limpeza, né, na casa. Gente, e vocês, como é que vocês estão? Eu quero estar mandando um abraço, tá? Para minha família lá na cidade de Tacarambi. Eu quero mandar também um abraço aqui para os meus sobrinhos daqui de Turmalina, tá? Que sempre assistindo nós aí, assistindo meus vídeos, acompanhando minha família. Eu estou com um vídeo, pessoal, da obra missionária que o Rafael foi fazer, uma viagem. Depois eu vou editar esse vídeo para vocês aqui, tá? Às vezes é a correria mesmo. Eu quero agradecer cada inscrito deste canal. Que Deus abençoe a todos. Você tem deixado seu like, porque é muito importante interagir, tá? Deixa o like. Deixa o like nos vídeos, pessoal. Compartilha, tá bom? Tem pessoas que conseguem assistir o vídeo todo e não deixam o like. Eu fico assim impressionada de ver. Impressionada, né? Na verdade. Deixa o like, não custa nada. Compartilhar menos ainda, é de graça. Compartilha bastante e comente. E vocês aí, pessoal, na cidade, vocês estão tendo muita gripe? E aqui, meu filho, não é só aqui não, em região também tá. Turmalina e região, pô, tá tudo gripado. E agora, com esse negócio da dengue, meu Deus do céu. Muita gente tá com dengue. Oh, Senhor, não é fácil não. Só Deus pra guardar nós, né? Eu tava mexendo com a linha 8, gente. Ela tava tão grossa, chega do Iamão. Agora essa aqui tá leve, porque essa aqui é a 6. Essa aqui é a 6. É teu tecido, é diferente. Assim, o formatinho, ó. Fica bem suave mesmo. Agora a 8 é mais bem durinha, assim, bem firme. Agora essa aqui não é mais delicadinha. Até você ver assim, ó. É bem delicadinho, ó. Bem delicado. Agora, a linha 8, ele é mais grosso pro tecido, o formato do desenho, né? Que tecido, gente, que cabeça essa minha, eu tô tão ruim da gripe. Tô falando é tecido, a linha, o desenho fica mais firme. A linha 8, o desenho fica mais firme e a 6, que é essa, fica mais molinha, ó. Tá vendo? Tem uma diferença. Até a mão da gente dói menos. Ai, Jesus. Mas ali, a irmã me deu também a 6 e a 8, eu vou ter que estar olhando direitinho. Vai dar certo. Como vocês viram aí, né? A Ana amou, né? Os tapetes dela que ela comprou. Ficou linda a casa dela. Olha só. E aqui nós não para. Gente, não é fácil não. E eu tô assim, eu faço, paro, que o cansaço da gripe. Eu ontem mesmo tava lavando roupa e parando, tão cansada que eu tava. Então, pessoal, vou encerrar esse vídeo. Eu preciso fazer agora almoço, tá vendo? A vida de dona de casa, tá vendo? Tem esse tamaninho aqui, ó. Mas ainda tem mais, viu? Um, dois, três, quatro. Ainda falta mais duas fileiras desse aqui, ó. Ainda falta mais duas pra mim tá o quadradinho certinho. Pessoal, e é isso aí. Vou cuidar de almoço. Que Deus abençoe todos vocês, né? Como eu falei pra vocês na capa do vídeo, vou fazer mais, né? Tapete ou caminho de mesa. Chegou mais encomenda para mim, graças a Deus. Tem mais pessoas querendo tapete, querendo caminho de mesa.
E é isso aí, pessoal. Que Deus abençoe todos vocês. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Eu tô assim meio tristinha, é a gripe, tá, pessoal? Muita gripe. Até o próximo vídeo.